Drama Battalion. Sometimes, man, sometimes it gets hard trying to reach my goal. Sometimes, yeah, sometimes I pretend like I'm real close. Sometimes, just sometimes I have to put my life on hold. Sometimes, yeah, sometimes I can't dream because I'm still I'm still Olá a todos pessoal, aqui fala é Rodrigo do canal Pedal Rodri e hoje vou-vos trazer mais um vídeo a mostrar a minha nova bike, ok? A minha bike é uma Between Rock Rider 560S azul. Ela tem uma suspensão na frente RockShox, ok? Uma suspensão traseira da X-Fuse Urso, travão a disco hidráulico da Tektro, grupo de mudança Shimano Dior, tem trava para as duas suspensões, trava para as duas ao mesmo tempo, tem 10 velocidades atrás e 2 na frente, aro 27,5 com pneus da Hutchinson Type 2.25 e vemo-nos no próximo vídeo. Falou! My life is music. When I hit that mic, I gain control. Speaking purely through my soul when my mind's in overload.